Francisca. Francisca, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Amém. Nuno, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Amém. Manuel, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Leonor, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Salvador. Tens o nome giro, pá. Salvador, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Sim, pode ser. Santiago, recebe a palavra de Deus, digo-lhe que ela seja luz para o teu caminho. Isabel, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Beatriz, recebe a palavra de Deus, a Bíblia, e que ela seja luz para te orientar o teu caminho.